Like, menino teimoso. Dá um oi aqui pro povo, chuchu. Oiê, povo lindo. Passeando com essas lindezas. Olha aí, like. Olha, tendo aniversário no nosso prédio hoje. Olha o povão lá, ó. São as festinhas. Vou entrar não, Chu. Vem, Pandora. Ó. Fecha, Chu. Vão até lá na frente. Fecha aí o portão. Vão até lá na frente. Feriadão em São Paulo. Like. Fala, Rafael, abençoado. Vamos pra casa, vamos? Vem. Vem, Pandora. Vamos pra casa. Passeou, chega. Bastante. Já passeou. Deixa eu colocar minha máscara. Nenhum pio, viu, dona Pandora? Sonho, né? Like, não é pra ficar chorando, entendeu, né? Vê. Se comportar. Esses cachorrinhos danadinhos do papai e da mamãe. E aí, galera? Seu é esse? Pra cá? Esqueceu? Tá, tchau pro povo, show. Fechando. Tchau, gente. Vai pra casa descansar. Não passeou por hoje. Boa tarde, tudo bem? Olha o gatinho, que lindinho. Olha o like. Que like, ó. Deixa ele ver. Like aqui, ó. Like. Que bebê. Ela cresce o rabo. Não vi.
Boa tarde, tudo bem? Vem, vem, dá tchau pro povo. Tchau, gente. Vem, like. Folgadinho. Bebê lindo do pai. A folga no elevador. Ai, meu Deus. Somos riqueza, gente. Coisinha linda. Vamos parar. Laço dela saiu, tá aqui no meu bolso. Isso aí, gente. Abração pra vocês. Aqui é feriado em São Paulo. E aí na sua cidade? Fala aí pra mim. Abração pra vocês, tá? Um dia abençoado. Aproveitamos esse dia, né? Olha a cidade de São Paulo como tá parada lá, ó. Vamos ver. Ó. Feriadão, aniversário de São Paulo, né? E a gente foi passear com as nossas riquezas. Né, like, bebê? Vai lá. Dá o último tchau, Xuxu. Tchau, gente. Uma boa tarde. Porque é um feriado aí, Rinha de São Paulo, né?